exalteis ou mais. Encontre um coração disposto a queimar por ti. Todos os versos e canções que eu consegui cantar, todas as vezes quebrantado, só quero te falar que teu é o reino e a glória pra sempre. Teu é o domínio e o poder. Amém, amém. Teu é o reino e a glória pra sempre. Teu é o domínio e o poder. Amém, amém. Te adoramos, Jesus. Na terra como é no céu. Você pode erguer as suas mãos o mais alto. Diga. Que ele é, diga. Só tu és santo. Só tu és santo. Não há outro como tu. Não há outro como tu. Não há outro como tu. Não há outro como Jesus. Que ele é, diga. Só tu és santo. Só tu és santo. Não há outro como tu. Não há outro como tu. Não há outro como tu. Não há outro como. Diga, só tu és santo. Que ele é. Não há outro como tu. Não há outro como tu. Não há outro como tu. Não há outro como Jesus. Eu fico apaixonado, meus irmãos, porque quando eu olho para a palavra de Deus, eu olho lá no texto de Isaías, aonde ele se encontra com o Senhor, e quando ele se encontra lá com o alto e sublime trono de Deus, as palavras que são declaradas no céu são santo, santo e santo. E sabe, irmãos, quando a gente vai lá para o final da Bíblia, lá em Apocalipse, eu ainda olho para o mesmo céu e vejo as mesmas palavras sendo declaradas: santo, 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 santo é o Cordeiro que venceu a morte, santo é o Cristo vivo ressurreto, santo é aquele que era e que é e que há de vir, santo é o nome poderoso de Jesus, porque o Pai lhe deu um nome que está sobre todo nome, e pelo nome de Jesus todo joelho se dobrará e toda língua confessará que Ele é. Só tu és santo. Declare isso. E não há outro na terra como é no céu, na terra como é
Só tu és. Declare quem Ele é. Não há outro como tu. Não há outro como tu. Não há outro como tu. Não há outro como. A gente pode fazer isso mais uma vez? Diga. Só tu és. Aplauda o Cordeiro de Deus que venceu. Ele é a nossa rocha inabalável. Ele é o único ao qual nós podemos confiar. Ele é tudo em todos. Eu não sei você, irmão. Eu não sei com qual expectativa você saiu de casa. Mas sabe, eu tenho uma coisa para te dizer. Jesus pode mudar a sua história. Jesus pode transformar a sua vida. E basta uma palavra dele. Mas sabe, irmão, o Senhor nos escolheu para estar aqui nessa noite. Engano seu pensar que você escolheu sair da sua casa para estar aqui. Foi Ele que nos escolheu para prestar culto a Ele aqui. Sabe, irmão, então eu quero te convidar em nome de Cristo Jesus. Feche os seus olhos e permita que o Espírito de Deus envolva você. Porque deixa eu te falar uma coisa. Deus quer tocar em pessoas. Deus quer falar com pessoas. Deus quer habitar no seu coração. Ele só precisa encontrar alguém disposto, queimando por Ele. E eu creio que você é essa pessoa aqui nessa noite. Por isso feche os seus olhos e expresse ao Senhor a sua melhor adoração.